Fala, moçada que acompanha Fazenda Três Quedas, tudo bom com vocês? Turma, o vídeo de hoje é o seguinte, o vídeo de hoje aí a gente vai lá no fundão da fazenda, a gente vai em outros pastinhos ali, vamos mexer no gado aí, mudar o gado de pasto, vamos limpar uns pastos aí, porque o pai alugou uns pastos aí pro vizinho, né? A gente vai colocar um gado aí nos pastos aí, que o capim tá demais, né? A gente tirou aí 800 cabeças aí da fazenda, e aí tá sobrando capim, então a gente vai alugar um pouco aí, pro vizinho que tá precisando aí de capim, né? Ele já rodou a região toda aí, não tá achando capim para alugar, pro gado dele comer, que o capim dele tá pouco. Então, ele vai colocar um pouco de gado aí. Vai colocar umas 350 cabeças de gado aí. A maioria aí, garrota e novilha, né? A gente alugou aí, vou estar falando depois os preços para vocês. Mas não tá aí, rapaz, no burro amarelo. Tá de lação novo. Aí se laçou aqui, igual a dona de a calha de bicicleta. Ele pegou as mulas aí pra mim aí, ó. Não tá pegando a mula aí, ó. Aí. Hoje eu vou, acho que eu vou pegar a granfina, que a granfina tá um bocado de dia que ninguém monta. A estrelinha deu uma mordida na última vez lá, ó, tá sarando agora. Aí, granfina tá pega aí. Cada dia que não trabalha. Muitos dias que não trabalha. Estrelinha, pichula e boneca atrás. Volta lá pro piquete. Então tá lá embaixo lá, ó. Tá uma abençoada aí. Só no descanso aí. Aí. Então eu não gosto de montar nas mulas, monta só no, nas outras tropas, né? Nos burros, nos cavalos. É, grafina. Rapaz, olha o bucho disso já. Quem tá engordando é elas, viu? Menina. Com pelinho bonito. Que um dia vai estar alumiando o pelo, né? Aí. Fera. Meninona. Novinha, turma. Bora riar aqui e mudar o gado lá, né? Tirar o gado lá do fundão, que o gado vai pra lá. O gado que a gente vai colocar lá do vizinho, né? De aluguel. Vou deixar aí. Não falo quantidade de meses, não, mas acredito que uns 3 meses por aí. Até o gado dá uma engrossada, né? Aí, tá na praia aí. E aí, Grafena? Ô, bichona! Tá pronta pro trabalho hoje? O trabalho vai ser duro, viu? É, menina! Vamos que vamos, viu? Aí, tá na traia aí. A reizinha aí. Charuto de sola branca, liso. Tá no jeito. Meninona, meu Deus do céu! Essa menina. Vou pegar um lanche aí, vamos lá, né? Aí, a bezerradinha aí, tudo em manada. Bezerrinha Vitória tá aí. Vitória? E aí? Pois é, ela caiu ali, acho que machucou a perninha, que ela tá meio caxingando. Tá olhando um jacaré ali, que tá comendo os peixes da represa e comendo as galinhas que vai beber água. Vamos pegar ele aí depois, tá? Estamos agora retirando aqui o primeiro lotezinho aqui de gado, né? A gente vai jogar ali pro pasto ali mais próximo. Essa vacada aqui de umas novilhas tá na engorda aí. Mas o gado não vai ficar nesse pasto aqui. O gado vai ficar no Mombaça, né? E é pra vai engordada no gado dele também. Bora! Bora, vai! Tirando esse pasto aqui, por causa que daqui pro fundo não tem mais corredor, né? Por causa que os pastos são muito grandes aí. São pastos aí de 20 acres no fundo ali. São mais ou menos 6 pastos aí. São bem grandes os pastos.
Então a gente não fez corredor. E para chegar lá nesse espaço do fundo, tem que passar por dentro desse pasto pequeno aqui. Então, por isso que a gente está retirando esse gado aqui para limpar, né, a passagem do gado que vai vir aí. A gente já alugou os pastos aí pro rapaz. Bora! Aí, colocamos o primeiro lote aí no corredor para poder passar com o gado, né? Aí. Essas bezerrinhas mais fracas aqui, ó. Tá vendo? Essas mais miudinhas. Isso aí foi a gente recebeu numa conta aí. A gente fez um serviço de máquina pro rapaz. Eu não posso nem dizer o nome do abençoado. E aí demorou, acaba. Demorou aí uns 6 a 8 meses para pagar o pai, né? Aí o pai foi lá e recebeu essas garrotinhas aqui. Pelo menos pagou, né? Atrasou, mas pagou. Que todo mundo tá sujeito a atrasar um negócio, né? Mas é o cara atrasar e não querer pagar ainda, nem esconder, é mais complicado ainda. A gente vai colocar elas nesse pasto aqui, ó. O gado ali já vai empastar. Aproveitando e retirando esse estourinho que tava no meio delas, né? Empastar elas ali agora. Uou! Ainda tem que ir lá no fundão ainda, mexendo aquele lote mês 8 e mês 9 lá. Bora! Primeiro lote aí, pastado com sucesso, cara. Vai lá pro fundão juntar o gado. Aí, pastagem de picuia, um mendículo aí, ó. A gente colocou o gado nesse pastinho aqui. Tá bonzinho de capim. Ó. Tá bom de capim pra ali. O pessoal aí tá, a maioria tá todo mundo sem capim, hein? Sem pastagem. E é porque não chegou nem o verão, né? Graças a Deus aqui o capim tá sobrando. Aí, as bezerras que o pai pegou e que recebeu. Até uma caída aqui, ó. Fraca. Vou fazer um óleo conforado nela aí pra ver se ela dá uma esquentada e tentar levantar ela aí, né? O pai fez um antitóxico nela, né? Facãozão vai estar na cintura. Aí fez um antitóxico. Agora tá fazendo óleo conforado. Deixar agir um pouco aí. Tentar levantar ela aí. Aquela vaca já morreu. Pois é, a vacona, né? Coitada. Cortamos capim pra ela, demos água e não escapou ainda. Deixa ela maiada assim, Tan. Deixa ela, depois nós vem ver se ela levantou. Ela tá maiadinha aí, não pode levantar. Traz uma aguinha pra ela depois aí. Embora que dá, nós temos muita coisa para nós fazer hoje ali ainda, né? Aquele fundão. Já é 3 horas da tarde. Olha, turma, o capim que a gente vai alugar vai ser esse aqui, ó. A gente vai retirar o gado aqui, levar o gado para outro capim ali, né? E deixar o gado dele só aqui no fundo. Daqui pro fundo aqui tem capim demais, né? O gado só comeu o quiberano, ó. Aí, ó. Tá vendo aí? Capim aí que sobra, ia até sumir de vista aí. Parte de picuia ali também. Vai alugar também. Aí. Tem quicuia no meio aí, ó. Mombaça. Esses quicuia aí foi a gente que plantou aí, né? As mudas. Por causa que deu pelador, né? E aí a gente plantou. O que a gente vai fazer aqui agora é juntar o gado todo. Pra gente estar retirando aí todo o gado, né?
Ali também é um pasto ali, ó. Vocês viram tudo que tá o capim. Ele vai poder usar também ele. Aqui ele pode colocar até mil cabeças aqui. E aguenta tranquilo aqui no fundão aqui. Essa parte do fundo. Aí, ó. Esse aqui é um pasto. Pra vocês verem como é que tá aí, ó. Tá cerquinho aqui, ó. Divide. Vai tirar o gado daí. Pra trazer o dele. Vem cá, vai. Bora. Mudar de pasto. Então, muita gente aí querendo saber aí dos preços dos pastos aqui, né? Do aluguel. Quanto que a gente alugou. Turma, aqui na nossa região aqui, pouca gente tem pasto assim. Pouca gente aluga, né? A gente vai alugar aí porque é um vizinho, né? Vizinho que a gente conhece já há muito tempo. Mas senão a gente não tava alugando aí também, né? É, pastagem aqui hoje em dia tá escasso demais. Principalmente que desapropriou um pessoal ali da área Pitereu, né? Uma área que eles falam que é de preservação, né? A área indígena. E foi desocupada essa área. Então ficou mais de 200 mil cabeças de gado aí sem pasto, né? O pessoal procurando pasto aí loucamente aí. Gado morrendo de fome nas estradas. O governo foi e retirou o pessoal aí que tava na área aí de indígena, né? Felizmente. Aqui a nossa área que não é indígena, né? Que a gente tá na APA do Xingu, né? APA Triunfo. Então a gente tá longe aí da reserva indígena. A gente já tem essa fazenda há muitos anos, né? A fazenda já é escriturada já, né? Documentadinha, toda regulada. A gente tá com capim abundância aí. Então o preço das novilhas aí, que eles vão colocar algumas novilhas, foi a R$40 por cabeça ao mês da novilha. As garrotas aqui são R$35 ao mês. Vaca parida aí, na região aí, já fiquei sabendo de R$80, R$70 vaca parida. Aqui, ele não vai colocar vaca parida, né? Então vai ser só novilha e garrota. Agora já vou entrando aqui, ó, em outra pastagem. Aqui é só quicuio. Quicuio é uma mundícula, né? Esse pasto aqui não tem bombaça, é só o quicuio. Ele vai poder colocar o gado aqui também. Jogando pro outro pasto aqui, ó. A gente ir embora com o gado. Uhup! Uhup! A bezerrada é a bezerrada do mês 8. 8 e 9, né? Agosto, setembro. Inclusive no vídeo passado ainda falei o mês errado aí. Peço desculpa porque é muito lote de gado aqui, né? E a gente às vezes acaba errando até o mês, né? Bora, foi! Uhul! Vai cagando, mas vai! Popotão! Aí, capim tem demais aqui, viu? Agora o que manda é o manejo. Não basta ter capim se não tiver manejo, viu? Capimzão tá alto aí, você mete o gado aí, esquece do gado dentro do capim. E aí já joga pro outro capim, e aí aquele capim que você retira o gado não tem descanso. Tá baixo, você torna a colocar gado lá, o capim atrasa, demora a crescer, né? Tem que ter um manejo bom. Se não tiver um manejo bom, o capim não sobe. Viu? Não adianta estar com capimzão e moto um monte de gado lá e vira o piseiro. E aí depois fica rapado, o capim atrasa para crescer, e você que tá precisando daquele pasto de novo, quando você vai botar o gado lá, não aguenta nada de gado. Então, não adianta, né? Tem que ter manejo. Manejo bom é o essencial aí numa fazenda. Então, turma, aqui a gente vai fazer o seguinte, vamos mudar para esse primeiro pasto aqui, ó. E mais tarde a gente vai vir, né, e dar mais uma conferida nesse pasto aqui, se ficou alguma coisa para trás, porque eu já tô sentindo falta de um boi sanepol aqui. E como o sol esquentou, né? Eles costumam ficar na moita. Então a gente vai mudar para esse primeiro pasto aqui. Mas tá, a gente vai rodar novamente o pasto aqui ao fundo aqui para ver se não ficou nenhum gado, né? Para não tá misturando aí no gado que o rapaz vai trazer aí. Trocar de tropa também. A mulinha já tá cansando, né? Como é desse correr aí, rapaz? Rapaz! Tô pensando que era a onça, né?
aí, né? Mais tarde é vocês, viu? Depois do almoço. Vou só jogar um mantimento na garganta ali. Vou pegar vocês. Depois de pegar um almoço aí, barriguinha cheia. Novamente as mulas aí no curral. Vamos ver se eu pego aí a estrelinha. A mula pode ficar muitos dias sem trabalhar não, que ela começa a dar trabalho. Esses dias arrochou o coice na minha perna, mano. Aí, tá aí. Boneca ali, ó. Olha aí, quem tá na traia aí agora. Estrelinha. Como é muito longe daqui lá no fundo, né? É bom trocar de tropa. Tá bastante quente. Aí. Uhô, bichona. Uhô. A porra, tô todo molhado de suor, mano. Quente, turma, quente, ó. Quem tiver com cacauzinho aí pra secar aí, menino, tá no ponto, viu? Colocamos ali as mulas novamente. Estrelinha, boneca e pitula. Tony também mudou de burro. Eu falei, é muito longe aí. A tropa cansa, né? Um solão desse aí, rapaz. Aí ajuda já a dar tropa. Então nós, sempre quando tá quente assim, a gente troca. Troca. Tá aí na casona dele aí. Galinha cheia de pinta aqui. Sacolinha de milho ali em cima do... pendurado, dá pras galinhas. E aí, pai? Essa sacola de milho é pra quê mesmo, hein? Sacolinha de milho aqui. Pra galinha. Aí a galinha dele aí. Cheia de pintinho. E ela já tá com fome aqui, ó. Que tá com os pintinhos perto aqui, ó. É, a gente já tá rodando o pasto aqui, ó. Vai dar umas 3:30 da tarde. A gente sentiu falta aí de 2 boi e uma vaca. Na procura aqui, um boi Sanepol e um boi Nelore, né? Aí um malandro a gente já encontrou. O pessoal vai perguntar aí por que que a gente sabe que tá faltando. A gente conta o gado aí, né? E aí a gente percebe que tá faltando gado na contagem, né? Ela vai. Rapaz, a vaquinha. Viu a vaquinha ali, rapaz? A vaquinha louca, louca, louca. Caiu no mundão aí, com um bezerro. Braba, braba, braba. Deixa ela aí. Quando ela for no curral, ela vai ganhar o nome de descarte. É boi? Isso aí tá com um chadão na perna lá, ó. Você vai brigando mais os outros. Olha lá. É, a gente viu o gado que tava faltando aí, né? Mas o capim tá muito alto. E tem uns pastos aí que tá sujo também, né? E os pastos são bem grandes. O gado entoca e o sol tá bem quente também. Eles escondem, né? O certo é vir bem de tardezinha atrás dele, né? Pegar eles aí. Só que a gente tá bem corrido, né? A gente tem que mudar aquele outro lote de gado. Do outro pasto lá que eles devem ficar, né? Que a gente colocou, por enquanto, só no pasto improvisório ali. O rapaz tá trazendo o gado aí que vai ficar nos pastos aí de aluguel aí, que a gente alugou, né? Então, vamos logo mudar aquele gado lá, o pasto deles. Aí depois a gente vem buscar esse gado que ficou aí, derribado aí, né? Calejama ainda, o boi escondeu, passou de um pasto pro outro ali, na cerca. E aí quando a gente foi atrás, já não achamos mais ele. A vaca louca demais, correu no mundão. Entrou na capoeira ali, ninguém pega não. Olha lá se a gente não fazer um churrasco dela aí. Agora a gente já tá juntando a vacada ali, ó. Pra poder colocar ela no pastinho dela aí. Olha o burro da onça, como que tá verdinho lá, mano. Capim mombaça lá, chega tá dando semente. Olha lá.
muita luta, trouxemos o gado aqui pro canto. Rapaz, mas deu trabalho, ó. Os pastos ali no fundo tá bastante alto, mano. E alguns pastos estão sujos. Aí, ó, gado. Agora a gente vai colocar eles no pasto que é pra ser pra eles comerem, né? Todo um pasto bom ali. Então vocês vão ter uma surpresa aí. O capim que elas vão agora terminar agora de desmamar esses bezerros lá. Vai! Uhul! Uhul! Você não é pau, vai! Ei. Vai lá, vai! Perdinho, vai! Uhul! Colocando ali no pasto ali, ó. Pra gente tá contando elas, né? Retirou contra o gado, colocou em outro pasto, conta também. E assim vai, por ver se que a gente sabe aí quantos que tá faltando aí na hora de retirar o gado. Vai lá, vai! Uhul! Vai lá, vai! As garotas ficam querendo o corinho aí, ó. Ui. Vai que é mandada! Ui. Ui. Não é pau, vai? Tá com medo do outro lá, hein, cara? Bora! Ui. Rapaz, olha como é que tá de capim aqui. O gado... o gado fez amassadorzão, ó. Aí. Ué, doido. Aqui tem capim, menino. Olha aí. Uou! Yeah! Será que engorda aí, turma? Olha aí. Sumiu! Uhul! Rapaz, menino! Outro lote aí, como é que tá? Gorda, gorda, gorda. Essas daqui tá tudo cheia. Loguinho, vamos tá parindo aí. Lá cada gente leva pra porta gorda pra parir lá, né? Lá na porta lá o capim é mais pouco, né? Sempre tem gado lá, né? Parindo. Vaca de bezerro novo. Aí. Rapaz, pensa numa lida puxada hoje, viu? O solzão hoje tá rachando, menino. Até agora. Já tá de tardezinho, ó. Como é que tá? Tem que tá bruto, viu? Graças a Deus aí retiramos o gadão do fundo. Deu um pouco de trabalho por causa que os pastos estavam abertos, né? Quatro pastos abertos aí. Imagina aí pra vocês verem. Tanto que deu trabalho. Uns pastinhos lá de 20 aiqueiros, né? Tava aberto lá que o pai deixou comendo, né? Só comendo as pontinhas pra poder não ficar aquele capinhão bruto igual tá aí, ó. Aí o gado tava passeando pra lá e pra cá, mas agora tá só num pastinho lá e ali tá só na espera do rapaz colocar o gado dele lá, né? A gente vai alugar pra ele. Dizendo ele que vai colocar umas 350 cabeças lá, 400 cabeças, né? Vou gravar em breve aí o gado dele chegando aí, né? Comendo lá. Se eu não for lá pra Xodó, né? Dar uma força lá novamente lá. A Fernanda. Vou estar gravando pra vocês aí. Tudo organizado aí, graças a Deus. Em breve vou lá na fazenda Somiomi. E vamos que vamos. Que o serviço não acaba nem fica pouco, viu? Rapaz, hoje não deu nem pra cantar uma moda, que hoje foi corrido, ó. Vocês viram aí? Desde cedo. Fomos trocando de mula e o pau quebrou. É assim mesmo, boiadeira. Tem que pular cedo na roupa e sair no mundão aí trabalhar. Ganhar o dinheiro do pão aí, que senão a moita fecha. Trabalhando todo dia, às vezes as contas apertam. Imagina ficar aí uma semana, um mês parado, viu? Aí aperta mais ainda. Então quem gostou aí já curte, comenta aí o que, que você achou aí. Falei um pouco do preço dos aluguel de pasto aí também nesse vídeo. Passa lá no canal da Fernanda Taíde, no canal lá da Amanda Taíde, lá no canal... Xinguru. Grande abraço a todos aí, até o próximo vídeo.